Áries, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Alianças estão se tornando uma possibilidade. Então olhe além das aparências. Você ficará surpreso. Sua saúde, embora excelente, pode ser perturbada por problemas no fígado e pequenas mudanças em sua dieta iria ajudar. Humor. Você estará pronto para enfrentar um problema que pesa há muito tempo. Algumas boas notícias lhe ajudarão a se livrar desse problema. Amor. Você vai sentir uma real necessidade de encontrar mais equilíbrio em suas relações sentimentais. Conversas vão relembrar ressentimentos antigos. Não critique muito se quiser ter um recomeço melhor. Dinheiro. Você vai ter a energia necessária para enfrentar uma tarefa importante e você vai terminá-la. Trabalho. Há possibilidade de novos projetos hoje. É hora de ir à procura destes projetos e de confiar em seus contatos. Tenha um bom dia, Áries. Até amanhã.